Fernando Diniz após a vitória sobre o Ceará. Vinícius Anselmo, Rádio Futebol Online, por favor. Boa noite, Diniz. O primeiro gol do Santos sai de uma jogada do Caio Jorge, que vem buscar a bola quase no meio-campo. Gostaria de saber de você se essa movimentação, do atacante fora da área foi um pedido seu. Sim. Um pedido meu, porque a gente está treinando. Não foi só esse jogo, que ele fez esse tipo de movimento. E hoje, no início da jogada ali, que ele jogou, aconteceu por conta também da movimentação do Caio Jorge. Lucas Leite, meu peixão. Boa noite, Diniz, tudo bem? Primeiramente, parabéns pela vitória. Eu queria saber se o gol do Caio Jorge, numa jogada de escanteio que nos pareceu ensaiada, realmente é uma jogada que vem sendo treinada, e se o torcedor pode esperar mais jogadas como essa para surpreender a defesa adversária. Obrigado. Obrigado. Foi, de fato, foi uma jogada ensaiada. A gente já tinha feito alguns jogos da Libertadores lá no Equador. O Caio também subiu duas bolas, fez quase dois gols muito parecidos. Foi uma jogada ensaiada, sim. Ensaiada, sim. Vinícius Batista, Rádio Band. Obrigado a todos. Boa noite, Diniz. Queria que você falasse um pouquinho, Diniz, a respeito da situação da confiança dos atletas, né? Porque em alguns momentos o Santos ele passava por adversidades, com oportunidades para fazer um gol, e quando ele não convertia essas chances, acabava sofrendo um gol, o time acabava se desestabilizando. Foi assim, por exemplo, em La Bombonera contra o Boca Juniors, quando o time até demonstrou uma qualidade para abrir o placar, não conseguiu e acabou sendo derrotado. Hoje o Santos passou por duas situações adversas, perdeu o pênalti com o Marinho e depois teve um pênalti contra que foi convertido e mesmo assim conseguiu se concentrar e vencer a partida. Queria que você falasse o quão importante é isso para uma equipe, recuperar a confiança em momentos adversos e como você trabalhou isso com o elenco, como você vem trabalhando isso num elenco bastante jovem. Obrigado e parabéns pela vitória. Boa noite, obrigado pelos elogios. A confiança, a gente, esse tipo de pergunta que você fez, a resposta é só a experiência que vai trazer isso. A maneira de eu trabalhar é a mesma, quando ganha e quando perde. A gente tem que se concentrar naquilo que a gente pode fazer de melhor. Quando perde, você sabe, time grande é uma pressão, às vezes, muitas vezes exagerada, muito agressiva. Quando ganha, às vezes tem elogios também sem medida, que não confere com a realidade. A gente tem que ter a realidade daquilo que a gente pode fazer. Eu acho que hoje o time mostrou de maneira ímpar maturidade, que a gente deixou de fazer o gol, se desestabilizou um pouquinho, se recompôs no jogo, abriu o placar e tomamos, além de tomar um gol de pênalti, foi um lance assim totalmente evitável, lance que originou escanteio, e foi o último lance do primeiro tempo. No intervalo a equipe voltou bem, voltou coordenando as ações, fez dois gols, poderia ter feito mais. Lucas Rato, Varanda Futebol Debate. Boa noite, professor. Parabéns pela vitória. Diniz, para o próximo jogo contra o Cianorte, pela Copa do Brasil, a ideia é entrar com um time misto, com Zanocello, Danilo Bosa, Moraes, Marcos Guilherme, que são recentes contratações? Ainda não sabe qual que vai ser a estratégia para o jogo diante do Cianorte, mas na segunda-feira que a gente vai definir essas questões. É quando os jogadores vão estar na segunda, no pré-jogo, para a gente levar uma equipe competitiva. E o Cianorte vai ter todo o nosso respeito aqui, como teve lá no Paraná. Gabriel dos Santos, GE. Boa noite, Diniz. Parabéns pela vitória merecida. Fugindo um pouco do jogo, hoje surgiu a informação de que o Santos está interessado na contratação do atacante Deyverson, do Palmeiras. Você confirma esse interesse do Santos? Se sim, ele foi um pedido seu? Foi uma indicação sua? Não posso falar do Deyverson, que é um grande jogador, mas isso aí é um assunto interno. Eu já falei hoje na primeira pergunta que me fizeram no pré-jogo. A gente vai procurar tratar dessas coisas internamente. Guilherme Lesnowski, Sport News Mundo. Guilherme Lesnock do Diário do Peixe, Maradas.
Diniz, falando um pouquinho sobre o Marcos Guilherme, hoje ele fez uma partida interessante, né? Movimentação, jogando uma função que o Lucas Braga vem jogando muito bem também. Queria que você fizesse essa análise sobre a partida do Marcos Guilherme, como você pretende utilizá-lo daqui para frente? O Marcos Guilherme fez um jogo muito bom. Eu acho que ele foi uma contratação que veio de uma maneira, uma oportunidade ímpar para o Santos, as condições que ele deu, um jogador que eu gosto muito, já tinha tentado o retorno dele no São Paulo. É um jogador de muito movimento, que ataca muito espaço, que é veloz, que cumpre muito bem a função tática. E tenho muita confiança que ele vai entregar muito ainda para o Santos. E o Lucas Braga é um jogador que nessa função também, como você disse, está vindo muito bem. Sendo que o Marcos Guilherme, eu sei que ele pode jogar em outras funções do campo, do outro lado, contra o próprio Cianorte, ele entrou na função do Pirani, entrou bem. E o Lucas Braga também, com o passar do tempo, ele vai, acho que adquire as competências para jogar não só nessa posição que ele tem um domínio muito bom, mas poder saber jogar em outras funções do campo. É uma característica do meu trabalho oferecer esse tipo de competência para os jogadores. Quatro Falha aí, Guilherme, Diário do Peixe. Agora o Bruno Faria, CBN. Bruno, CBN. Bruno, CBN. Então vamos para o Flávio Passos, TV Tribuna, por favor. Fernando, boa noite. Parabéns pela vitória. A pergunta que eu te faço é em relação ao primeiro gol da equipe. Você concorda comigo quando eu digo que teve a sua assinatura, que teve a sua cara? Porque o time, mesmo pressionado pelo Ceará, teve coragem, valorizou a posse e de pé em pé conseguiu chegar ao gol. Poxa, que pergunta legal essa que você me faz. Porque se a gente fizer 10 gols assim, e o dia que a gente tomar um, e o placar for 10-1, as pessoas tendem a desencorajar esse tipo de modelo de jogo. Então isso acontece, é uma rotina. Espero que aqui mais gente consiga enxergar que a jogada começou lá do goleiro, foi uma maneira de atrair, que a gente treina muito, e culminou no gol de Giamota. E tudo na vida, em algum momento você vai errar. Mas eu tenho confiança plena que esse jeito de jogar, esse modelo de jogo, ele oferece muito mais riscos para o adversário que pressiona, que tem que pressionar muito alto e acaba deixando espaço, do que para a gente que treina para fazer isso de uma maneira constante. Constante, mas não é sempre. Hoje, por exemplo, a gente, até acho que a maioria das vezes, a gente chutou a bola para frente. Mas, e que é outra coisa também que as pessoas tendem a não reconhecer, que como se fosse uma obrigação sair jogando. A gente chutou até algumas vezes que não precisava chutar, a gente jogou com a margem de segurança alta. E o time vai, com o treinamento e com os jogos, vai adquirindo uma habilidade maior para sair jogando e também para identificar os momentos que o jogo vai travar e os momentos que a gente vai conseguir destravar o jogo e conseguir fazer boas jogadas que possam culminar no gol, como aconteceu hoje. Felipe Camargo, de olho no peixe. Diniz, boa noite, parabéns pela vitória. Se me permite, dois temas. A primeira, em relação ao jogo, né, de hoje, no final do primeiro tempo, o Santos acabou sofrendo um gol ali nos acréscimos, né, um gol de pênalti, num lance em que o Alisson abre o braço ali, aí tem a questão se foi ou não foi pênalti, mas não com você, mas não é a primeira vez de uma sequência e desde o ano passado que o Santos acaba tendo, com o mesmo elenco, né, a desatenção em acréscimos ao final dos tempos, de tempo, seja no primeiro tempo, seja no segundo tempo. Como é que você acha que é possível tentar minimizar esse tipo de erro ou desatenção, como talvez o que hoje acabou gerando o gol do Ceará nos acréscimos de um tempo de jogo? E outro tema seria sobre o Sanches. Ele fez jogo treino essa semana. Você está trabalhando com algum prazo para poder pelo menos relacioná-lo já ainda esse mês, quem sabe? Diniz, boa noite.
Quanto começar pelo final, quanto ao Sanches, a gente não vou estabelecer prazo, não criar expectativa em ninguém. Vocês sabem que ele vem de uma cirurgia bastante complexa e também está retornando pós-Covid. Então a gente tem que ter cuidado com ele. A gente vai acelerar o máximo que a gente puder, porque é um jogador muito importante para nós, que traz muita qualidade, que tem carisma, que tem o apreço do torcedor. E é um jogador que eu sempre admirei quando jogava contra. Então vai ser também um privilégio poder contar com ele. Quanto você falou de desatenção, a gente pode olhar no próprio jogo, a gente pode olhar também que no segundo tempo a equipe foi muito atenta. A gente não ofereceu quase nada de chance no segundo tempo para o Ceará. Então, dentro da mesma partida, eu acho que já ocorreu bastante concentração na segunda etapa. Já faz parte de um processo aí que a gente vai fazer de aprendizado. Mas não tem receita, um item específico que eu vou te falar que a gente vai corrigir a falta de atenção. Isso acontece. A gente vai corrigindo os próprios erros, as oportunidades para eles serem corrigidos. E a gente vai procurar sempre mitigar essas chances de tomar gol, tanto no começo de jogo, final de primeiro tempo, final de segundo tempo. A última pergunta, Felipe Cardoso, Esporte por Esporte. Boa noite, Diniz. Boa noite a todos. Diniz, depois de 6 partidas e quase um mês desde a sua chegada ao clube, o que você já pode avaliar que você conseguiu trazer para o jogo do Santos e que já vem dando resultado em campo? Então, a gente às vezes fica muito preso no resultado. A própria partida do Bahia, se vocês analisarem como foi o primeiro tempo que a gente jogou muito melhor que o Bahia. A gente esteve muito mais perto de fazer o gol do que o Bahia. E é muito difícil jogar em Salvador. Aí, no segundo tempo, aconteceu algo muito anormal, de tomar 3 gols em 6, 7 minutos, que determinou o resultado do jogo. E o Bahia se defendeu muito bem. Lá no Paraná, contra o Cianorte, a equipe foi muito intensa e foi muito competitiva, com um espírito de luta e uma vontade que me agradou bastante, que deve também ter agradado o torcedor. E essa vontade, essa intensidade, a gente trouxe para o jogo de hoje. E com um pouco mais já de treinamento. Então, assim, tem algumas coisas que a gente já conseguiu colocar no time nesse praticamente um mês de trabalho, mesmo tendo muitas poucas oportunidades de treinar, porque é muito jogo em cima de jogo, mais as viagens. Mas aos poucos a gente vai evoluindo a equipe no aspecto tático. Mas o mais importante que eu acho no Santos, foi isso desde o primeiro dia que eu cheguei, é a capacidade que a equipe tem de trabalhar. As pessoas trabalham muito aqui, jogadores, o staff também, todo mundo muito empenhado em fazer o melhor para o Santos. O pessoal da comunicação, da nutrição, a parte do departamento médico, as pessoas não têm um pouco esforço para que o Santos consiga ter boas condições de competir. Então isso é a coisa que mais me agradou da minha chegada do Santos. E eu acho que com muito trabalho a gente vai conseguir fazer uma temporada do jeito que o Santos merece. Queria agradecer a todos. Professor, obrigado. Boa noite a todos.